Nossa, deixa o Stegner. Tô vendo. Caraca, velho. Foi vendo. Lindo, tá? Acabou a estamina. Filha da puta. Tá, então, toma. Ele é esperto com essas brincadeiras dele. Tá carente, filho. Opa, acelera. Cadê? Achei que tinha acabado. Aí, dá pra bater nisso. Fudeu. Rolei. Rolei no céu. Com o jogo. Ui! Vambora, fi. Ah, não, não, não. Para com essas palhaçadas. Ô, Radan! Paga, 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 paga. Faquinha, faquinha, faquinha. Tá de casa? Sério. Tá brincando, né, filho? Correu, correu, correu. Corre, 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 corre. Pedrona, pedrona. Um, dois, três, quatro, cinco. Hit. Toma, full ataque. Toma mais um. Toma, toma. Agora corra pra puta que eu pariu. The fuck who gave birth? Vai, caralho, pra lá, filha da puta. Bora. Rola. Vai agarrar? Ei. Não. Ótimo. Aí você tá inovando, hein? Eu desviei. Toma. Rola, aproveita pra rilar. É. Um, dois, três, quatro. Ah, filha da puta, eu não tava me enxergando por causa do cabelo. Corre. Vai dar tempo? Fudeu. Vou lá, vai ter que rolar. Boa. Ai, meu Deus. Cuidado, cuidado. Vira, vira. Um, dois. Fudeu. Quatro, cinco e seis. Boa. Nossa, menina. Não tava enxergando nada. Não estava enxergando nada. Um, dois. Clássico. Vou colar, quase acabando. Boa. Ele rilou um pouquinho, vai. Tá bom. Bora, filho. Taca uma faca nele. Você é muito humilde, desumilde. Eu vou ter que falar alguma coisa. Eu rolei! Eu desvi. Você viu? Boa. Dois. Três. Acabou, rapaz. Porra! Ainda tem um counter nele. Valeu, Radan. Valeu, Geikla. Um abraço. Lulinha mandou um abraço. Lulinha mandou um abraço.
É, demorou menos do que eu achei que ia demorar. Demorou 3 tentativas aí. Counter é bom pra caralho, velho. Rapaz, isso. Mas é difícil de usar porque eu não sei as horas que eu tenho que bater. É porque eu, tipo, já treinei ele algumas outras vezes, né? Senão, tá ferrado, né?